Senhoras e senhores, senhoras e senhores, tudo bem com vocês? Eu, Jorge Volcão, vou mostrar para vocês uma exclusividade da nossa loja física. Exclusividade da loja física, bicicleta Soul Cycles Miracle. Miracle! Bicicleta para você usar na cidade para pedais sem compromisso. Quer saber por quê? Vou mostrar. Aqui tem que ficar gritando mesmo, porque aqui é barulhento essa rua. Rapaz, que nós estamos nessa quarentena mais ou menos. Vamos ver aqui, ó. Quadro em alumínio, soldas muito bem feitas, quadro bonito, quadro com um acabamento discreto, com um acabamento muito bem feito, com cores modernas, com cores transadas, certo? Aí, Soul Cycles Miracle, uma geometria voltada a conforto. Aqui, chegando na transmissão, Shimano, né? Câmbio traseiro Shimano e uma roda livre Shimano também de 7 velocidades. Tá combinado? Aqui, pô, os detalhes das soldas são muito bem feitos para uma bicicleta desse valor aqui, você vai entender por quê. Câmbio dianteiro, também a gente tem material Shimano aqui, Shimano Turning, tá? Pedivela em aço, modelo simples, modelo básico, modelo de entrada. E aqui, tá? Temos também suspensão da Soul, né? Mas é fabricada pela Mold. Uma suspensão de curso baixo, em torno aí de 50, 60 milímetros. Freios V-brake também. Em alumínio, não é aqueles plásticos vagabundos sem vergonha, não. É alumínio, freio que freia. A bicicleta tem as rodas com aro 26, são aros em alumínio, tá ok? Pra, né, reduzir o peso da bicicleta como um todo. Pneu de uso misto, pneu com um pouco de cravo na lateral, pneu um pouquinho mais liso no meio para você utilizar também em estrada de chão. E os componentes Shimano, como eu disse para vocês, trocador e tudo mais, tá? Aqui, ó, freio que funciona, trocador, aquele bateu, trocou, certo? Não tem segredo, super simples, super prático, acessível a qualquer um. E também por causa do preço, galera, R$990, é, R$990 você encontra a Soul Cycles Miracle aqui na Jamur Bikes. Tá combinado? Disponível em dois tamanhos apenas, 17 e 19, e somente na loja física. Ah, mas por que não manda para... Não tenho como mandar, não tenho como mandar. Realmente é só aqui na nossa loja física, na Rua Fernandes de Barros, 1559, Ugulang, Curitiba, Paraná. Vem buscar a tua, uma bicicleta com preço muito campeão, que você não vai encontrar, eu tenho certeza, você não vai encontrar em nenhum outro lugar, uma bicicleta com componentes Shimano, com 21 velocidades, com quadro em alumínio, com amortecedor dianteiro, por esse preço. Tenho a mais absoluta certeza que você não encontra material com essa qualidade. Combinado? Ligue na loja, então, reserve a sua, 41-3264-5835, fala com o Everton, fala com o Wellington, fala com a Marina, fala com a Caone, fala com quem você quiser lá dentro. Combinado? Forte abraço, até o próximo vídeo, tchau!